A missa principal de encerramento dos festejos em homenagem a São Judas Tadeu aconteceu neste sábado na paróquia do Jardim Casqueiro. Foram momentos de muita emoção para os devotos que por 15 dias estiveram em total dedicação para que tudo acontecesse com excelência. A festa celebrou também os 33 anos de ordenança presbiteral do padre Luiz Carlos. Para nós, foram dias maravilhosos, dedicado a São Judas Tadeu. Dia de festa, dia de alegria, dia de confraternização, dias para que nós pudéssemos crescer na fé, no amor mútuo, dias em que nós pudemos celebrar a vida, dias em que nós, assim como São Judas Tadeu, colocamos toda a nossa confiança em nosso Senhor Jesus Cristo, porque dele tudo dependemos e para ele tudo somos. Que São Judas Tadeu, o santo das causas perdidas, esteja intercedendo por toda a população do nosso município de Cubatão, para que as nossas necessidades sejam atendidas e nós possamos cada vez mais gozarmos as alegrias de uma vida em abundância, de uma vida em plenitude, de uma vida feliz, de uma vida onde nós possamos sempre cada vez mais experimentar a paz. São Judas Tadeu, rogai por nós. Foram 15 dias de festejos em homenagem a São Judas Tadeu. E hoje aconteceu a missa principal, encerrando os festejos aqui, na paróquia São Judas Tadeu, no Jardim Casqueiro. A 21ª festa de São Judas Tadeu marca a união da grande família, destaca o pároco Padre Francisco Greco. Essa alegria dessa comunidade que começa a se entender como uma grande família. Parecia que antes estavam meio separados, mas agora estão aprendendo a caminhar juntos como um único organismo, um único corpo, com todas as suas partes compondo. E a festa, então, marca essa grande alegria dessa paróquia que se espraia por todo o Casqueiro, Vila dos Pescadores, Ilha Caraguatá, Jardim Real, Jardim Nova República, Ponte Nova, Parque São Luís. Então, vivenciando esse grande padroeiro, esse São Judas Tadeu, não como o santo das causas impossíveis, mas o santo da possibilidade de sermos todos testemunhas fiéis do Cristo, com alegria, com louvor, com festa, porque é isso que nos reúne. A festa da Eucaristia torna-se também a festa que se faz como família do povo de Deus. Bom, uma grande alegria estar participando desse momento da festa de São Judas Tadeu, padroeiro aqui da nossa paróquia no Jardim Casqueiro. E eu hoje, como morador do Jardim Casqueiro, tenho frequentado bastante aqui a paróquia, venho da Comunidade Unida, que é uma verdadeira família. Então temos que parabenizar Padre Francisco, Padre Luiz, a toda a comunidade por essa linda festa, que possamos assim juntos como família caminhar, sempre pensando no bem comum, pensando em que nós podemos juntos construir uma cidade melhor, uma família melhor. Então, um abraço a todos, parabéns e contem com o nosso mandato, contem principalmente com o Cristão Rodrigo. Um abraço. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre a vossa força, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças. Viva São Judas Tadeu! Viva o povo de Deus! E para finalizar a festa com muita alegria, o público acompanhou a apresentação dos Fabrícios.